Fala galera, beleza galera? Aí ó, o Bidu brincando aqui. E é criança brincando, gente. É criança brincando, gente. Chega outras crianças pra brincar com ele. É menino. É do. Aí ó. Nós levou uma cepada ali no toco, hein? Ó. Negona é tranquilo. Né, negona? Bonita, gente. A negona era no meio, se assustou com a vasilha no chão. Ei, gente, ei, gente, ei, gente, ei, gente, ei, gente. Ei, criança. Ei, criança, gente, é criança, gente, é criança. Pega ele, Leona, pega ele, Leona. Pega ele, Leona, pega ele, Leona. Aí, ó, os três aí, ó, só se divertindo. Uma treguinha da chuva. Se você gostou do vídeo, já deixa seu like, já se inscreve no canal. Clique no sininho para ativar as notificações. Deixe seu comentário. Aí. As galinhas tudo ali no mato só olhando. Elas estão assim. Ai. O que será que tá acontecendo ali? Né, Leona? Né, Edu? E é isso aí, até o próximo vídeo.